De volta com o Estúdio 360, você acompanhou ontem aqui no programa a erosão no calçadão de Guarapari. Rachaduras enormes foram encontradas, provocando um perigo danado para moradores e turistas. O local foi interditado pelo CREA, o Conselho Regional de Engenharia. Por isso, hoje, nós convidamos aqui para o estúdio o engenheiro civil, ambiental e de segurança do trabalho, Juliano Battisti, que é gerente de relacionamento institucional do CREA. Muito boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Juliano. Boa tarde, Cacá. Em nome do nosso presidente Jorge Silva, mandou um abraço para vocês. Ele está no seminário na Bahia, mas ele pediu para agradecer muito a oportunidade de estar aqui esclarecendo a população. Conta para nós a gravidade daquilo que vocês encontraram lá em Guarapari. Nós tivemos na segunda-feira, em Guarapari, tem uma equipe que vem acompanhando, nossa inspetoria acompanhando. E realmente, né, chegamos lá, equipe multidisciplinar. E após a primeira avaliação visual, nós fomos aos poucos nos aproximando para poder medir, para verificar. Temos ali uma situação de rachaduras, de trincas, que envolve tanto na horizontal quanto na... A gente tem umas imagens lá. Exatamente. Então, aquilo ali é a divisa com o prédio, aquela rachadura ali tem aproximadamente uns 40 centímetros. É enorme essa rachadura. 40 centímetros. E ali, aquela medida ali, por exemplo, nós temos profundidade ali 2,40 metros naquele momento. Caramba! Tá? Então, você considerando que aquele muro de arrimo, é aquele muro que é feito para poder se suportar, né, as encostas, que aquele muro de arrimo ele tem entre 3 e 4 metros, então você vê que até onde deu para medir facilmente, também não dá para poder ficar se arriscando muito, a gente conseguiu constatar aproximadamente nos lugares 2,5 metros, 2,20 metros. Ou seja, está quase caindo. Então, foi justamente isso que nós fomos verificar. Além dessas rachaduras, nós observamos que no local... Como o mar ali tem a movimentação, ele vai batendo, pelo que nós verificamos, o solo que havia ali, porque pelo histórico que nós levantamos, conversando com moradores, né, com todas as pessoas que tem ali, comerciantes, aquilo ali, pelo histórico, já sofreu alguma intervenção, alguma obra. Certo. E levantamos, recebemos, entendemos com fotos. Pelo que nós constatamos, o solo que estava ali naquela obra, abaixo daquele calçadão, aquele calçamento, nos parece, pelo volume de solo que não tem mais ali, tá? Porque com 40 centímetros, você pega uma profundidade de 2,5 metros, claro que ele vai afinando, foi uma quantidade grande que pode estar sendo carreado, quer dizer, está sendo levado pela água. E tem uma foto ali à frente, não sei se ela vai aparecer, onde mostra, nós conseguimos ir ali na frente da areia, tirar uma foto por baixo e ali ver que a erosão, quer dizer, o solapamento, que a água vai batendo ali, vai tirando, já avançou muitos centímetros para baixo ali daquele ponto, daquele muro de arrimo. Então, na verdade, está sendo sugado o solo ali do muro de arrimo, de baixo, está sendo sugado para o mar. Pelo nós vimos, sim. Claro que o ideal é fazer uma sondagem ali para verificar a profundidade do muro de arrimo, inclusive. Porque o que acontece? Quando nós podemos verificar, houve ali duas situações. Uma é, o muro de arrimo ele cedeu um pouco na direção do mar, ele avançou, dá para ver por um espaço que tem ali entre o calçamento e o muro. Essa é a foto? Não, tem outras fotos. Tá. Mas tudo bem, daí sim, então o muro ele cedeu ali no topo alguns centímetros já na direção do mar e o calçamento também por essa perda de solo, então ele pelo que ele devia estar ficando uma camada de concreto em cima e foi indo aos poucos. Com o tempo essa camada não resistiu mais em cima e começou a abrir também. E pelo que nós vimos ali, quando foi exposto, começou a cair, começou a ceder essa estrutura de cima, começou a aparecer o que tinha embaixo, que era um vão. Né? Entendi. Agora, ali me parece que tem uma edificação. Qual é o risco para essa edificação que a gente tem ali? Exato. É um prédio? Essa imagem, tá vendo? Essa imagem é a parte de baixo do muro. Essa imagem é importante. A areia ali, você vê que acompanha a areia para baixo do muro, com o muro até aquela estrutura ali. Esse muro não é de concreto armado, pelo que nós verificamos, não tem aço. É antigo, tem mais ou menos 40 anos, pelo que nós levantamos. Então são pedras colocadas uma em cima da outra, com concreto, mas não tem aço. A princípio não tem aço ali. Tá? Então, essa movimentação da água ali está tirando, está carreando o solo dali, tanto do muro, concreto do muro, pedras e do solo. Então, o que acontece? Ali vai ter que ser feita uma intervenção. Pois é, e sobre a edificação que nós temos ali? Ah, desculpa, isso aí. A edificação, neste momento, a edificação não está em risco iminente. É um prédio? É um prédio. Quase 10 andares ali. Caramba. 10 pavimentos. Nossa.
Nossa. Tá? Edificação, tem comércio embaixo. Neste momento, o prédio não tem risco iminente, olhamos, fomos até a fundação, até onde dava para verificar, não tem. Contudo, se este muro de arrimo não for imediatamente já feito um reforço, para assim, posteriormente, uma recuperação corretamente, conforme as normas de engenharia, aí sim, se esse muro cair, o que vai acontecer? A água vai continuar batendo, vai continuar levando areia e vai ter acesso aí sim à edificação, à fundação, porque ali entre a edificação e esse muro tem uns 3, 4 metros. Então, se ele cai, ali não tem, já está sem solo. Uhum. Então, assim, vai começar a avançar. Então, nós inclusive estamos em contato já alguns dias com a prefeitura. Hoje cedo, inclusive, conversei com o secretário, né? Conversamos com o secretário de obras da prefeitura. Estamos dando orientação, pedimos para isolamento. É importante o isolamento que tem ali, porque os pedestres não podem passar. A Defesa Civil, inclusive, quem interditou foi a Defesa Civil. Uhum. Só fazendo um comentário, uhum, né? Defesa Civil interditou. Estamos fazendo uma parceria muito boa, cooperação muito boa, técnica, e a Defesa Civil interditou. E nesse contato com a prefeitura, eles estão, até com sugestões que nós temos, precisamos que isso seja isolado a areia também, porque não adianta isolar só o calçadão das pessoas passarem, como já foi isolado, a Defesa Civil isolou, sem impedir a passagem ali na areia. Claro, é difícil, porque você tem que... Às vezes as pessoas até tiram uma barreira, uma estaca que é colocada ali. Juliano, a gente já está encerrando a nossa entrevista, mas tem tempo de a gente te fazer uma pergunta, aliás, fazer uma observação e então, ao mesmo tempo fazer uma pergunta. O CREA, com essa nova gestão que nós temos com o Jorge lá, ele passou a ser muito mais ativo e, digamos, mais responsivo, quer dizer, no sentido de que atende muito aos pedidos da população e tem feito muitas fiscalizações pelo Estado. Sim. Agora, como é que isso funciona? Digamos que eu tenha um problema, ou que eu imagine ter um problema perto da minha casa, parecido com esse, ou relacionado com o CREA. Como é que eu faço para acionar o CREA para uma eventual fiscalização, hein? Ótima pergunta. Nós saltamos de 2020 em torno de 2 mil autuações de infração para 6.047. Triplicou. Isso, triplicou. Então, nós estamos chegando antes das ocorrências. Nós evitamos muitas tragédias já com essas vistorias que nós fazemos, a fiscalização. E qualquer denúncia é muito importante, porque muitas obras acontecem no fundo do quintal das pessoas, uhum, escondidas. Então, entrar no contrato com o CREA, entrar no Fale Conosco, no site do CREA tem à disposição. É só entrar, fazer lá no Fale Conosco, lá tem o link, é muito fácil, e fazer essa denúncia. Que o CREA, ele tem feito as vistorias não só proativas, mas também de modo reativo. Okay. Só para a gente encerrar, a gente sabe que tem outros problemas de erosão em vários outros locais aqui do estado, provocados por essa questão do mar, né? O CREA também está agindo nesses outros pontos, ali como na rodovia, próximo à Meiaípe? O CREA tem trabalhado com blitz, uhum, tá? Inclusive na região norte, estão com blitz agora esta semana também. Então, é importante a população... nos colocamos à disposição também dos municípios e do governo para sempre que quiserem nos reunir com uma questão mais técnica, para trocarmos umas informações técnicas, também está à disposição. Mas a comunidade pode sim, o CREA é em defesa da sociedade, combate os maus profissionais, valoriza os bons profissionais. Então o CREA, ele está à disposição da comunidade, porque faz parte da atividade do CREA. Tá certo. Muito obrigada, viu? Agradecemos. E olha, tem mais problemas lá por Guarapari. Nós recebemos uma denúncia por meio do nosso WhatsApp, o colaborador é o Felipe Schmidt. Essa é a lagoa do bairro Nova Guarapari. Veja só, daqui a pouquinho a gente vai ver melhor a cor da água. Ela não chega a ser barrenta, é amarela mesmo. Nesse local está barrenta, mas olha só a cor dessa lagoa. Os moradores dizem que ela começou a ficar assim após o ladrão, aquela tubulação por onde a água é drenada, ter sido fechado. Eles suspeitam que algum tipo de resíduo, de esgoto, esteja sendo despejado ali. A Secretaria de Meio Ambiente de Guarapari já foi notificada. Os moradores cobram uma solução. E a lagoa fica numa região muito badalada, próximo às praias de Peracanga, Bacutia e Meiaípe. Olha só, a gente entrou em contato com a prefeitura hoje cedo por e-mail, mas não tivemos retorno até o momento. E olha, você pode fazer como o Felipe, grave um vídeo, tire fotos do problema aí do seu bairro e envie com informações pelo nosso WhatsApp. É o 992739397. Intervalo e na volta, uma família consegue na justiça o direito de receber o medicamento mais caro do mundo, o remédio para tratar o Cauã, de 3 anos de idade. Você vai entender essa história no próximo bloco. Até já.